Marvelous, as aventuras de Ladybug. Sejam bem-vindos à Tormenta, versão brasileira Back Studios. Hoje uma vencedora sortuda será anunciada como a mais nova garota do tempo Kid Plus. Oi! Nós começamos com 5.000 concorrentes, mas com a ajuda do nosso público, nós reduzimos os nossos talentos para apenas essas duas jovens incríveis. Então vamos dar as boas-vindas às nossas finalistas. Na minha direita, Aurora Boreal. E na minha esquerda, Mirella Tagarella. Quem será a vencedora sortuda? Votem agora. Apertem 1 para a Aurora e 2 para a Mirella. É custo da ligação mais imposto. Mas eu quero ser designer de moda também! Manon, por favor, eu não terminei. Você vai estragá-lo. Ai! Eu vou votar na Mirella. Ela é a melhor. Ei, meu celular! Ai, por que eu concordei em fazer isso outra vez? Se esconde, Tiki. Não esquenta, sabe de uma coisa? Se você consegue passar o dia inteiro com a Manon, qualquer vilão vai ser molezinha. Olha! Oi, eu tenho uma super notícia pra você. Adivinha quem está fazendo uma sessão de fotos no parque? Agora? O Adrian está no parque agora? Agorinha. Meu Deus, mas o que eu vou dizer pra ele? A mesma coisa de sempre. Para. Quem é ela? Opa, eu esqueci desse detalhezinho. E quem é essa aí? Essa é a Manon, filha da amiga da minha mãe. Eu tô tomando conta dela a tarde toda. Ai, não, eu não posso sair. Deixa eu adivinhar, você não conseguiu dizer não? Não, eu só não consegui dizer não. Olha, sem problema, eu tomo conta do seu detalhezinho pra você. Valeu, mas eu sou responsável por ela. Além do mais, eu não posso fazer isso com você. Ela é um anjinho. Dá isso aqui! Devolve agora! Isso vai ser moleza, Marinette. Eu tenho que tomar conta das minhas irmãs o tempo todo, o que faz de mim uma especialista em lidar com anjos. Quem é você, afinal? Eu sou um unicórnio mítico do mundo das fadas, disfarçado de garota humana super, ultra, mega fabulosa. Eu concedo desejos mágicos, mas só pros macaquinhos que se comportam bem. Não é, não. Ou é? É isso aí! Vamos todas pro parque! Tá bem! Chegamos ao grande momento! O público de casa tomou uma decisão. E a nova garota do tempo Kid Plus é... Mirella! Não leva a mão, mas ela acabou com você. Mais sorte da próxima vez. Hã? Qual o problema? O que foi? Você só perdeu por 500 mil de votos! As vibrações são tão fortes. Eu posso sentir a proximidade da raiva e da tristeza. O momento de fraqueza da minha próxima vítima. Presa tão fácil para minha Kuma. Eu deveria ter vencido. Eu tinha o talento, a aparência e tudo de uma estrela, mas ela tirou tudo de mim. Eles tiraram tudo de mim. Eles... Você está certa. Você deveria ter vencido. eu deveria ter vencido. Tormenta. Eu, Rockmoth, lhe dou o poder de se vingar deles como a minha garota do tempo. Você só precisa trazer os Miraculous pra mim. Pode fazer isso? Posso. Essa é minha garota do tempo.
Mostre ao mundo quem é a garota do tempo de verdade. Vamos, a gente vai andar por ali tranquilamente, como se por acaso a gente estivesse passando por lá. E depois? E depois, eu vou convidá-lo pra tomar um sorvete quando a sessão de fotos acabar. E aí a gente vai se casar, viver feliz pra sempre numa casa linda, ter 2 filhos. Não, 3! E um cachorro! Talvez um gato. Não, esquece o gato. Um hamster! Eu adoro hamster! Que tal começar com o por acaso passando por lá e depois vemos se conseguimos esse sorvete? Maravilha, ótimo! Agora eu quero ver a fome nos seus olhos. Lembrem-se, tranquilamente. É só andarmos tranquilamente. É, mas invisíveis impossível. Tá, vamos começar de novo. Você viu aquilo? Ele deu tchau pra mim. É, eu também vi. É bem normal, já que são da mesma sala. Eu sou a Tormenta, a única garota do tempo que sempre consegue acertar a previsão. E infelizmente pra você, garotinha, tem uma frente fria horrorosa chegando agora. Alguém me tira daqui! Socorro! Socorro! Ótimo, é isso! Agora me dá aquele sorriso de quando a mamãe traz o espaguete. Tá, e agora? Oh, não! A mamãe derrubou o espaguete. E você tem que comer o espaguete do chão. E você fica com muita raiva. Muita raiva. Isso! Marinette, eu quero um balão da Mirella. Posso? Marinette? Marinette! Ei, silêncio! Vem comigo, Tampinha. Eu vou comprar o balão. Não, eu quero ir com a Marinette. Deixa comigo. Eu sou a babá dela. Mas e o Adrian? Cadê a Mirella? Aconselho que todos que votaram na Mirella saiam daqui agora, porque vai ficar muito tempestuoso. Ai, esperem! Tarde demais. Vem, vamos voltar. Eu quero ir no carrossel. Hã? Não, agora não. Eu tenho que voltar pra lá. Mas você prometeu. Você não vai quebrar sua promessa, vai? Ai, por favor, não faz os olhinhos de boneca. Você sabe que eu não consigo dizer não pros olhinhos. Oh. Legal! Toma outro. Oh, não. Esse garoto comeu espaguete demais. A gente precisa de mais energia, mais romance. A gente precisa de... uma garota. Você! Preciso de outra pessoa. Quem? Eu? Sim, para posar com o Sr. Adrian. Você não me quer, não. Eu acho que tô tendo reação alérgica a essa maçã. Eu conheço a pessoa que você precisa. Espera aí. Precisam de outra pessoa pra posar com o Adrian. O quê? Sério mesmo? Aquele garoto é seu namorado? O quê? Não. Quer dizer, é? Não! Vai logo, você tá esperando o quê? Mas e a Manon? Você toma conta do príncipe encantado e eu tomo conta da senhorita unicórnio. Você não consegue controlar ela mesmo? De jeito nenhum, a Marinette é minha babá. Confia em mim. Unicórnios unidos! Agora vamos encontrar alguma aldeia de crianças tristes pra realizar seus desejos. Iha! Iha! Olá, querida. Corre! Tique, transformar! Tique,
Blag? Blag! Pra sua informação, eu posso sentir cheiro de queijo nos meus sonhos. E esse é só um dos meus talentos. Legal, mas não temos tempo de falar sobre queijo. Blag, mostrar as garras! Por que eu saí de perto da Manon? Eu não deveria ter feito isso. Não, a Alia tá certa. Ela está em boas mãos. Tenho que confiar nela. Vou tirar vocês daí! Vamos tirar uma fatia desse bolo